Bom dia a todos. Então, dá início à nossa 24ª reunião pública ordinária da diretoria. Temos quórum de 3 diretores, portanto, aptos a deliberar. Temos as atas da 23ª reunião pública ordinária para aprovação e a 5ª reunião extraordinária. Dado que o diretor tem alguma observação? Não tendo, considero aprovada então as duas atas. E solicito o secretário que chame o próximo, primeiro item da pauta. Só informando que o item 1 não será deliberado neste momento. E aí, informando também que será chamado os itens na ordem normal a partir do item 2. Item 2, processo 48.500, 467, 2014, 59. Cálculo da revisão da receita anual permitida dos contratos de concessão relativos a empreendimentos licitados com data de revisão em julho de 2014, que possuem reforços autorizados. Diretor relator, doutor Reive Barros. Bom dia a todos. Para os contratos de concessão de números 010-2008, 011-2008, 012-2008, 015-2008, 002-2009, 004-2009, 006-2009 e 007-2009, estabelece-se a revisão periódica no mês de julho, a cada 5 anos da receita anual permitida, cláusula 7 do caput. Os contratos decorrentes dos leilões citados são elencados na tabela abaixo. Na tabela 1, nós apresentamos os contratos decorrentes dos leilões 04 de 2008 e 06 de 2008, referente às concessionárias Manaus Transmissora de Energia SA, Empresa Brasileira de Transmissão de Energia SA, Interligação Elétrica Pinheiros SA, Interligação Pinheiros Eletro SA, referente a outro contrato, Eletronorte, SE Narandiba, Chesf, Itatim, Cati Xerere, Linha de Transmissão de Itatim Limitada. As metodologias aplicáveis à revisão da RAP são definidas nos referidos contratos de concessão, na resolução normativa 386 de 15 de dezembro de 2009 e nos submódulos 9.1 e 9.2 dos procedimentos de regulação tarifária, aprovados respectivamente pelas resoluções normativas 553 de 4 de junho de 2013 e 490 de 29 de maio de 2012. O despacho número 3.515 de 2011 alterou o anexo 2 da resolução homologatória 758 de 2009, a qual homologou as metodologias para definição e atualização do banco de preço de referência ANEEL, a ser utilizado nos processos de autorização, licitação para outorga de concessão e revisão da RAP das concessionárias de transmissão de energia elétrica. A resolução normativa número 3.367 de 2 de 6 de 2009, alterada pela resolução normativa 474 e 529 de 2012, apresenta no anexo a tabela 16 com as taxas anuais de depreciação para os ativos em serviço. Em 28 de abril de 2014, o processo foi distribuído e em 6 de maio de 2012, a diretoria da ANEEL decidiu abrir audiência pública 018-2014, com o objetivo de discutir com a sociedade a proposta da revisão de tarifárias. Em 2 de julho de 2014, por meio da nota técnica número 226 de 2014, a SRE consolidou a instrução do processo, apresentando a proposta de revisão periódica da RAP dos contratos de concessão das transmissoras constantes na tabela 1, já referenciada, após a avaliação das contribuições trazidas na referida audiência pública. É o relatório. Procuradoria. Trata aqui de proposta de revisão da RAP. A matéria está no âmbito da competência da ANEEL, do artigo 3º, inciso 19, e também previsão na cláusula 7ª dos contratos de concessão e transmissão. A matéria foi submetida à audiência pública por força do artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9.427. A Procuradoria examinou a minuta de resolução homologatória sobre aspectos de legalidade e entende que a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria. A revisão da RAP dos mencionados contratos de transmissão de energia elétrica, citado na tabela 1, abrange o recálculo do custo de capital de terceiros,
as receitas decorrentes de reforço de transmissão autorizada pela ANEEL e as receitas auferidas com outras atividades denominadas de outra receita. Com relação às contribuições da audiência pública 018/2014, durante o período de contribuições foram recebidos 21 pleitos enviados pelas empresas IE Pinheiros, Eletronorte, EBTE e Narandiba. Os mais importantes com seus respectivos aproveitamentos são mostrados na tabela 2 a seguir. E aí na tabela 2 nós apresentamos a empresa que apresentou a sugestão e os assuntos, referidos assuntos. E com relação também a uma análise onde para cada empresa, para cada assunto, nós indicamos aquilo que foi aceito e aquilo que não foi aceito. Nesse caso específico, nós observamos que dessa primeira parte, 1, 2, 3, 4, 5, 6 foram aceitos, 1 não foi aceito. E da segunda parte, 1 foi parcialmente aceito, 2 parcialmente aceito e 2 não aceito. Portanto, 3 não aceitos e 2 parcialmente aceitos e 6 que foram aceitos. Com relação ao recalque do OC, inicialmente, para a revisão da RAP, coube o recalque do custo de capital de terceiro, conforme a cláusula 7 dos contratos de concessão, em sua subcláusula primeira, que estabelece a fórmula paramétrica que define como o custo de capital de terceiro será recalculado. Após o recálculo do custo de capital de terceiro, será recalculado o OC, a receita ofertada no leilão, considerando as alterações da taxa de juros de longo prazo do Índice Nacional de Preço ao Consumidor Amplo. A cláusula de revisão tarifária determina que a TJLP e o IPCA serão atualizados, considerando-se a média dos últimos 60 meses, contado até o segundo mês anterior à data de revisão, ou seja, os dados devem abranger o período de 1º de junho de 2009 a 30 de maio de 2014, obtendo-se a média do TJLP, e nesse caso específico corresponde a 5,87 e do IPCA de 5,67 ao ano. A partir desses dados, o custo de capital de terceiro e OC foram atualizados e são apresentados na tabela abaixo. Temos, referente aos leilões 04/06/2008, o OC da licitação corresponde a 7,05%, o custo de capital de terceiro revisado 2,88% e o OC de revisão 5,57%. Quando nós fazemos o cálculo da variação 1 menos a relação entre o OC de revisão com o OC de licitação, encontramos o valor de menos 20,98%. Com relação aos reforços autorizados, para o cálculo da nova receita para os reforços autorizados, aplicou-se a segunda subcláusula da cláusula 7ª dos contratos de concessão de transmissão, referente aos leilões número 04/06/2008. E aí nós descrevemos a seguir a segunda subcláusula. Para as instalações decorrentes dos reforços autorizados ou instalações de conexão, decorrentes de regulamento ou autorizadas por resolução específica, as revisões periódicas serão realizadas nos termos da regulação sobre a matéria. A revisão da receita anual referente aos reforços autorizados adotou o Banco de Preços de Referência ANEEL, com a data base de 1º de junho de 2014, e os valores obtidos foram comparados com investimentos apresentados nos contratos e notas fiscais firmados pelas transmissoras, atualizados para a mesma data. Dessa comparação, chegou-se ao valor total do investimento a ser considerado para calcular a receita anual dos reforços, o qual é remunerado conforme a metodologia apresentada na Resolução Normativa 386 de 2009. Apenas a CHESS e a SA Narandiba apresentaram contratos de empreitada global em regime turnkey, nos respectivos valores, sem atualização, de R$ 35.199.999,98. E, no caso da SA Narandiba, R$ 132.519,63. Já a EBTE informou que não possuía contrato único e, portanto, enviou vários contratos e notas fiscais referentes à implantação de seu reforço. Assim, a ANEEL comparou os valores desses contratos com os valores obtidos pelo Banco de Preços de Referências da agência, conforme a metodologia descrita no parágrafo 5.5 do submódulo do PRORET, 9.1 do PRORET. Ressalta-se que para a EBTE, o somatório dos contratos excedeu o limite superior da faixa de tolerância, ou seja, 120%. A Manaus TR não apresentou informação e as demais transmissoras informaram que não possuíam contratos do módulo
tipo turnkey. Com relação às outras receitas, conforme a sexta subcláusula de cláusula 7 do contrato de concessão de transmissão, referente aos leilões já citados, a ANEEL poderá revisar o valor da receita anual permitida, visando contribuir para a modicidade tarifária do serviço público de transmissão, sempre que houver receita oferida com outras atividades observada a referida subcláusula. Os critérios definidos no item 8 do submódulo 9.1 do PRORET partem de uma avaliação ex ante, em que se define os ganhos presumidos do prestador de serviço pela realização das atividades consideradas, assim como os critérios de compartilhamento, que dependem da classificação da atividade, desses ganhos entre a empresa regulada e os usuários de serviço público regulado. Apenas a Eletronorte e a EBTE apresentaram receitas referente a outras receitas. A EBTE informou que possui dois contratos relativos à atividade. O primeiro refere-se ao sistema de comunicação com valor mensal sem atualização de R$ 13.500.000. E o segundo, referente ao compartilhamento de estrutura, com valor mensal sem atualização de R$ 7.500.000. A Eletronorte enviou contratos relativos a outras atividades, porém, nenhuma delas é referente ao lote B, leilão 06-2008, objeto dessa revisão tarifária. A Manaus TR não apresentou informações e as demais transmissoras informaram que não possuíam receitas referente a outras receitas. O resultado final, em suma, referente às propostas da RAP, encontra-se na tabela 3. Então, na tabela 3, são apresentados a preço de junho de 2014 a relação das concessionárias, o valor obtido através da audiência pública 018, calculado com essa referência, a receita de leilão revisada, a receita autorizada, a RAP, e, finalmente, o valor final corrigido para cada concessionária. A RAP está revisada no leilão, mas a receita de reforço autorizado, quando for o caso, que está sendo revisada. Com relação a... Observa-se que, em média, a diferença entre o reposicionamento tarifário divulgado na audiência pública 018-2014 e o resultado hora apresentado foi de menos 2,2%. Quanto à parcela da receita do leilão, as principais alterações foram atualizadas na forma dos juros de capital do terceiro e no fluxo de caixa que define a RAP, além da atualização dos cálculos considerando IPCA e TJLP de maio de 2014. Já para os reforços autorizados, as principais mudanças foram a alteração do percentual referente aos custos operacionais, atualização do banco de preços, ajuste da receita verificada e ajuste na configuração de alguns módulos padrão obtidos no banco de preços de referência da ANEEL. Com base no exposto e do que consta no processo número 48.500.000467 de 2014, dígito 59, voto pela aprovação da revisão periódica da receita anual permitida das concessionárias de transmissão Manaus, TR, EBTE, IE Pinheiros, Eletronorte, SE Narandiba, CHESS, Itatim e Catxererê, a vigorar a partir de 1º de julho de 2014. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu pela aprovação da revisão periódica da receita anual permitida, RAP, das concessionárias de transmissão Manaus, TR, EBTE, IE Pinheiros, Eletronorte, SE Narandiba, CHESF, Itatim, Catxererê, a vigorar a partir de 1º de julho de 2014. Próximo item.